E aí, pessoal, aqui ó, esse barulhinho aqui que o meu carro faz. Eu já fiz o motor, troquei tudo, o pistão, tudo tinha trocado dentro do motor, foi feito tudo, troquei corrente de comando, tensor da corrente, válvula VVT, troquei várias coisas no motor e o barulho não para. Foi feito o motor todinho, gastei R$ 8.000 no motor. Troquei tudo e esse barulho continua. Corrente, comando trocado, kit completo, original da Toyota. Tensor da corrente. Válvula VVT, trocada zero também, tudo colocado nova. E eu tô usando o óleo 15W30, que é o óleo que pede, o manual do carro pede para usar, estou usando ele. Já usei o 15W40, também não adiantou. E aí tá o barulho, ó. E aí continua o barulho. Eu vou sair ali fora para mostrar. E dá para ouvir o barulho bem mais alto. O motor tá meio sujo. Vai dar para ouvir. Peço uma ajuda aí para quem souber aí de alguma coisa. Me ajuda aí, por favor, que já fiz de tudo, já gastei muito dinheiro com esse carrinho. Carro muito bom. Só esse defeito. Esse barulho começou antes de eu fazer o motor. Fiz o motor do carro, o barulho continuou. Você pode ver que ele aumenta e diminui quando acelera, ó. Falou, gente, brigadão aí. Me ajuda aí, por favor.